Nós temos aqui no Fábrica das Artes o sonho de consumo de toda a companhia de teatro em qualquer parte do planeta, que é ter um espaço próprio onde ele possa realizar os seus ensaios, onde ele possa receber o seu público para conferir os seus espetáculos. Nada é impossível quando a gente se une em torno de uma ideia e defende essa ideia com unhas e dentes.